time PS, a gente sempre soube o que tínhamos, né? Eu e meu primo sabia que tinha uma síndrome chamada Hunter. E como o vô morreu depois de velho, para nós ia ser assim, íamos envelhecer, ia ficar surdo, ia ficar cego, ia ficar durinho e morrer. Até que o Flávio morreu por causa, com 23 anos, né? Aí, quando o Flávio morreu, a doutora Chong cuidou dele e falou, ó, não é uma coisa tão simples. Vão se cuidar que tem como se cuidar. Eu e Marcelo, a gente tinha problema de andar à noite, com pouca luz. Aí, conversando com a doutora Chong, ela conseguiu uma geneticista da oftalmologia lá do HC, a doutora Simone Finzi. Aí ela comentou por cima da casa Hunter só, mas a gente ficou naquela, né? Outra associação trata a gente como um número, sabe? E o Tony não, o Tony, cara, já chegou de braço aberto, já chegou abraçando como se conhecesse, me conhecesse e conversando, falou muita coisa sobre a MPS que nem eu sabia. O interesse dele é o ver o bem do próximo. E ele sabe muito bem disso porque ele também tem um filho portador. Ele sabe o que acontece, ele conhece bem a síndrome, entendeu? E ele tem um lado humano nele também, que muita gente não tem. Nós temos que olhar o lado do corpo cheio, não é o lado do corpo vazio, é construir realmente através de uma base sólida que dessa forma realmente vamos ter um futuro melhor para os pacientes com doenças raras. A gente chama eles de anjo, porque é o que são. E em menos de 2, 3 meses aconteceu assim, esse ano eu achava que eu ia estar com as pessoas maravilhosas, logo no início. Mas o Rio fez tanta curva que onde eu menos esperava foi onde apareceu. E aquelas pessoas maravilhosas viraram fantasmas, pesadelos para mim tão grande e apareceram a Casa Hunter, o Sr. Tony, para me ajudar. Considero o Anthony um irmão que eu escolhi para ter. Uma pessoa extremamente dedicada com a causa dos raros e não mediu esforços para conseguir fazer com que a terapia da Isadora fosse liberada. Pensa na Casa Hunter é alegria por terem proporcionado o fato de ter esperança, o fato de acreditar que minha filha pode ter uma vida longa com uma melhor qualidade. Então, não existe ainda uma cura, porque minha filha tem, mas está se tentando achar algum tratamento paliativo, né? E a Casa Hunter me deu isso. Demos um pequeno passo para a história da Limão Pique. Eu tenho certeza que esse passo vai ser um passo de sucesso. Essa oportunidade toda só se deve a duas pessoas. Primeiramente a Deus e a Casa Hunter, que nos proporcionou isso. Então, sim, muito obrigada à Casa Hunter por tudo. Agradeço à Casa Hunter por ter me trazido, por ter proporcionado esse momento com esse pessoal aí. Conheci muita gente, eu só conhecia pacientes da minha família, meus primos. Foi bom conhecer bastante familiares aí para saber como é que eles passam também, a dificuldade deles. Agradecer aí a oportunidade de estar aqui e muito obrigado à Casa Hunter e muito obrigado ao pessoal aqui do Sul que acolheu a gente muito bem.